verdade, eu resolvi gravar direto da minha casa. Não, gente, eu tô aqui direto da Divino Design, que eu até posso chamar de minha segunda casa, porque é uma loja que eu frequento muito, que eu adoro, porque além de ter uma amizade com os meninos, a gente tem também um vínculo profissional. Então, é uma loja que eu vivo ela desde o nascimento dela, há 8 anos atrás. É muita coisa, não é? E eu tô aqui com o Wagner, porque esse poderia ser um ambiente da minha casa, não é, Wagner? Sim. A gente tem aqui nesse ambiente um toque de cor, né? A gente mistura a tendência do contemporâneo com um pouco do clássico também, né? Tá bem bacana esse ambiente. A gente tem uma chapeleira aqui, que também traz essa questão da madeira mais clara, né? Que também tem aqui essa questão retrô. Vocês conseguem misturar vários estilos. Sim. E várias referências, não é? E deixando tudo harmônico também. Isso, né? Que eu acho bacana aqui na Divino, gente, porque tu tem a sensação mesmo de que tu estás num ambiente da tua casa. Então, tu consegue montar isso, visualizar e colocar na tua casa, seja um ambiente grande, um ambiente menor. Sim. Tem pra todos os tamanhos, não é, Wagner? Sim, a nossa preocupação também é que o cliente, quando entra na loja, ele consiga imaginar o seu espaço, né? A gente já ambienta com os espaços já proporcionais a uma casa, ou menores ou maiores, os ambientes também, para que o cliente também consiga, que às vezes o cliente não consegue também ter que visualizar, ah, será que sofá dá? Então, compondo no ambiente, às vezes fica mais interessante também. E a gente também percebe que o cliente também, ele tem alguma dificuldade nessa mistura de estilos. Verdade. Não é? E a mistura de estilos, ela, além de ser muito bem-vinda, ela fica muito legal e ela traz personalidade, traz muita, né, personalidade pro ambiente, não é? Olha esse sofá que tá sentado. Pois é, eu adorei esse sofá. Gente, não, e ele é confortável. Sim. Não é? E ele tem uma proporção que caberia até num dormitório, se quisesse. Perfeito, dependendo, não do é? Dormitório, claro. Ele entra em qualquer lugar. Sim. Porque o tamanho dele é perfeito. Sim, pezinho mais retrô, pezinho palito, né? É, e o que eu acho bacana, gente, aqui na Divino, é que aqui a gente faz um verdadeiro passeio pela loja. Primeiro porque a loja é grande e a gente consegue visualizar vários ambientes, seja pra praia, pra uma sala mais chique, pra uma sala mais informal, pra uma sala de jantar. A gente consegue enxergar todos os ambientes, até a área externa. Sim. Não é? Vamos dar uma voltinha por aqui, Wagner, e mostrar. Eu quero mostrar esse aparador, porque às vezes também as pessoas têm muita dúvida em colocar um sofá no meio de uma sala para dividir o ambiente. Acho que o Giovanni pode nos falar um pouquinho melhor disso, né, Giovanni? Sejam bem-vindos à minha sala, então. Então, hoje se usa muito sofá no meio dos ambientes, até com essa proposta de um ambiente mais integrado, né? As pessoas acabam fazendo o estar e o jantar juntos e devido ao espaço, muitos apartamentos a gente vê que eles são compridos na sala. Claro. Então se usa muito um, é bom para setorizar. Isso. Não é? E nós temos esse aparador que eu acho ele uma peça super funcional e decorativa, né, Carmen? Porque a gente pode juntar essas duas questões na decoração. Espelho bronze, que não fica tão aberto, os pés todo em madeira teca, e ele é um aparador um pouco mais baixo que o sofá, o que faz com que tu não crie volume, claro, na casa, né, e o teu sofá apareça. E assim, pessoal, uma dica que eu acho muito legal, cara, esse tipo de móvel, por exemplo, tu tá dando um jantar na tua casa, tu pode sim, após o jantar, botar a sobremesa e convidar as pessoas, claro, a passar para o estar, né? Ele tem uma funcionalidade. Isso, né? Eu acho que isso é legal, essa vibe de a gente estar com a casa decorada, mas uma casa que ela seja dinâmica. Claro. Hoje eu tô ali com, por exemplo, ali a gente... Hoje tu fizesse quase que uma mesa bar, né? Exatamente, né? Uma mesa bar, daqui a pouco chega alguém, larga ali uma bandejinha com café, então tu consegue integrar as pessoas, né, através da comida, de um lanchinho rápido. Sim. Né? Ah, Natal, por exemplo. Quer decorar? Tu quer um espaço? Tu já tem um espaço, claro, pra botar o teu Natal. Eu penso que esses aparadores, assim, têm uma funcionalidade bacana, além do que é super bonito. E pra quem não gosta de espelho bronze, a gente faz, claro, um espelho prata e também faz ele com tampo madeira.
E eu quero mostrar um detalhe aqui, que eu pessoalmente gosto muito de usar esses espaços embaixo, seja com banquetas, com puff, com gardens, porque tu vai criando mais espaços para as pessoas sentarem, não é? E eles ficam preenchidos, não fica aquele vazio. Eu adoro essa ideia de ter alguma coisa embaixo. Eu não gosto de espaços vazios também. Então eu acho que... Isso, gente, é muito parecido. As nossas decorações são parecidas, né, Carmen? Então eu gosto, assim, também de botar uma peça que a gente possa utilizar, claro, né? Que possa ter utilidade. É isso aí, gente. Vocês são nossos convidados para vir aqui na Divino Design. A Divino Design, que é uma das poucas lojas aqui em Porto Alegre, se não a única, que consegue trazer muitos estilos diferentes dentro da mesma loja, sim, não é? Porque normalmente a loja ela tem um estilo definido e a Divino Design ela consegue atender a todos os estilos e a todos os espaços, o que eu acho muito bacana, porque eu sou uma adepta da mistura dos estilos e eu acho que a Divino veio para trazer essa proposta, Que eu acho que é muito legal. Não fique num único jeito a casa, né? Mistura, mostra a personalidade, aconchego. Da monotonia, A Divino fica aqui na Anitta Garibaldi, número 699, com estacionamento. Nós queremos você aqui.